percebia que eu sou ora, minha palavra agora. Vai se contar pra alguém? Ele deu gosto quando você liga, mas nos falamos há 5 minutos. Ah, desligue, tem uma ligação entrando. Alô? Ei, sou eu. Eu tenho mais da outra linha e ela tá cortando meu baralho. Puxa, prende seu óculos.